da procela, ela, ela, ela que me faz um navegador. E sobretudo ela, ela que me faz um navegador. Ela, ela, ela que me faz um navegador. E sobretudo ela, ela que me faz um navegador. Boa noite. Todo mundo está ouvindo bem? Bem. Boa noite. Todas bem-vindas. Sandra Godinho está conosco, né? Ana Luísa Camino, Eva Potiguara, Regiane, né? Estamos aqui com esse time maravilhoso de mulheres. E hoje nós vamos conversar sobre a obra Tocaia do Norte, né? Que é essa aqui, da editora Penalux, né? E... essa atividade faz parte do Agosto Lilás, né? Uma parceria entre dois clubes de leitura. O nosso clube é do Mulherio das Letras Nísia Floresta, né? O Elas por Elas. E o outro clube de leitura, que é o Movimento a Leitura, do Movimento a Mulheres do Rio Grande do Norte, que é uma ONG, né? Começou como coletivo e agora se tornou uma ONG. Né? E lá eu atuo como coordenadora de letras e literatura. Então, nós seguimos nessa parceria, estamos retomando a programação do Clube de Leitura, abrindo com essa obra potente, necessária, e que todas as participantes que estão aqui, inclusive a autora, né? Terão muito a acrescentar. E eu passo a palavra para a nossa coordenadora do Mulherio das Letras, Nísia Floresta, Regiane Souza, é com você. Boa noite a todas. Sandra, Luísa, Kalina, por estar aí com a gente nesse trabalho tão maravilhoso. Eva, agora com o seu Mulherio Indígena, né? E também fazendo a sua parte nesse latifúndio. Enfim, e quero aqui agradecer a Sandra por ter aceito o convite de Kalina para estar aí nesse... não deixa de ser um lançamento, né, Kalina? Um lançamento desses dois clubes de leitura e trazendo para a gente, né, para a gente explorar um pouco, ouvir um pouco de todas aqui e quem vai estar nos acompanhando, uma temática tão, tão instigante, tão perturbadora, e tão, vamos dizer assim, tão cultural, mas tão, tão silenciada, como dizia ainda há pouco Luísa. E a obra Tocar do Norte, ela é uma obra já premiada pela autora, o Prêmio Literário da cidade de Manaus. Eu achei muito interessante, porque como a temática ela está dentro dessa região, e ela ganhar o prêmio justamente no lugar onde a temática foi abordada. Achei muito, muito, muito importante isso. E, além, Sandra é paulista, é graduada em letras, mestre em letras, já tem uma travessia dentro da área literária, dentro dessa literatura contemporânea. E eu vou só citar aqui algumas obras dela, e depois a gente vai já passando para a Luísa, porque é a Luísa que vai tratar, vai se aprofundar do enredo dessa obra maravilhosa. Né? Então, vou só colocando aqui que ela tem também... o Jogo das Damas, que ganhou o Prêmio VIP de Literatura em 2018, ficou segundo lugar no concurso internacional Palavreiros, né? Com Massacre. Tem o livro Poder da Fé, Olho no Olho com a Medusa, Orelha Lavada, Infância Roubada, único livro de contos finalista na Maratona Literária, menção honrosa no sexto prêmio da Casa das Américas, Verso e Reverso, ganhou o prêmio de melhor conto regional da cidade de Manaus. E, assim, é só para um resumo, né? É um resumo da travessia literária dessa escritora que chega, que está
com essa potência, com esse discurso dentro desse Tocaia do Norte, que ela entra em três, o livro fala de, são três partes, né? O seminarista, o relato e o caminho, e ela faz um mergulho na interioridade humana, na fauna e na flora da região. E é um mergulho que quem vai estar, né, colocando um pouco essas senhas e esses sinais desse mergulho em primeira mão, né, no primeiro bloco, é Luísa. Muito obrigada, Sandra. Seja bem-vinda. Espero que essa seja uma live de muitas outras que a gente possa fazer aqui dentro do Mulherio das Letras Nisa Floresta. E agradecendo assim, imensamente as convidadas e a Kalina por estar nessa grande parceria. Ela é a nossa grande, vamos dizer, parceira e membro também do Mulherio Nisa Floresta. Boa noite para todas. Boa noite, Sandra. Volto a dizer que é um prazer conhecê-la. A gente estava conversando um pouquinho antes do início dessa live. Boa noite, Kalina. Boa noite, Eva. Boa noite, Rejane. É um prazer também ver vocês, Rejane e Eva, não presencialmente, mas pelo menos a gente falando, né? Se vendo que até o momento a gente conversava por WhatsApp, né? E, bem, vou começar dizendo que eu estava até tranquilinha, hein, Rejane? Foi falar que eu vou aprofundar aqui alguma coisa, eu já fiquei foi nervosa, Rejane. Mas, deixe-me dizer uma coisa, eu vou começar dizendo assim, do impacto, vou começar falando do impacto que esse livro me causou, né? Essa história me causou. E, é claro, a gente vai lendo esse livro de Sandra Godinho e eu fui atrás de saber. De saber de coisas, né? E me deparei, a gente estava conversando sobre isso também, me deparei com o lançamento, quer dizer, me deparei, não, isso eu já sabia, que é o livro Massacre, escrito por Silvano Sabatini, né? Que era padre e que resolveu tirar limpo a história, né? Ocorrida com o padre João Caleri, né? E esse livro foi lançado em 98. Sandra Godinho lançou dela em 2020, não é isso, Sandra? E em 2022, agora, em julho, a gente estava falando disso, Frei Beto lançou um livro chamado Tom Vermelho do Verde, também inspirado, impactado pela leitura do livro Massacre, né? Então, eu acho que seria muito interessante depois, futuramente, de repente, uma live em que a gente desse conta dos três. E a gente discorresse sobre, né, as relações e como cada um lidou com a narrativa, né? E a outra coisa, eu não sei se Kalina, a gente tinha falado daquela história do trecho do prólogo, você vai querer exibir o videozinho, Kalina? Não? Então eu vou ler, certo? Nós temos uma atriz, que é a Ana Luísa Camino, é uma grande atriz, então a gente prefere que seja na sua voz. É, não, mas esse vídeo até eu fiquei com vontade. Eu gostaria de ler os cinco primeiros parágrafos do prólogo. Eu acho que, gente, a gente fala do livro e eu espero que com nossas falas as pessoas que estejam assistindo a essa live se sintam instigadas, aquelas que não leram ainda, se sintam instigadas a ler esse livro, mas o fato é que eu acho que os livros falam, né? A gente lendo, as pessoas podem se sentir mais instigadas ainda. Então, eu vou ler, eu vou começar. Às 5 da manhã, a hora do silêncio profundo, eu ainda cambaleava sonolento para o rio sem ter conseguido dormir, com a barriga empachada de novo. Uma névoa encorpada, quase pegajosa, cobria água gelada. Escorreguei pelo barranco para pegar um pouco do rio escuro nas mãos e molhar o rosto. A ideia de pai e mãe, de querer que eu acompanhasse o padre, nunca me pareceu mais besta. Se queriam que eu aprendesse alguma coisa, era a certeza de que não dava para essa vida. Tomei um pouco d'água e espertei. Era muito novo para ter arrependimento, mas tinha. Não queria virar comida de bicho. Fui avisado desde o começo para não me afastar da expedição. Podia ir até o rio tomar água e dar de cara com uma onça. Na mata da região, o que não faltava era bicho grande. Cobra engolindo o homem maduro, jacaré arrastando criança ribeirinha na boca para sumir rio acima, sem falar nos peixes enormes ou pequenos, feito o candiru, que entrava pelo canal do Mijo e te comia por dentro.
Ai de quem tentasse tirar. O bicho abria a barbatana e ficava empacado, sem chance de se mexer. Só médico para abrir. Tudo o pai falou, que tomasse cuidado. Tomei a picada de volta. O negrume pingando na pele, o céu querendo se rasgar com uma luz suave, o medo cravado no peito, gritando nos poucos fios de barba que despontavam, até que eu vi um estampido próximo ao acampamento. Vai ver, alguém atirou para afugentar bicho. Não queria dar de cara com nenhum e me apressei para retornar com as folhas me lambendo a cara. Quando cheguei perto, ainda no meio das folhagens, avistei o padre já levantado da rede, curvado para a frente, segurando a barriga, o corpo dobrado como se sentisse dor. A primeira ideia que cruzou minha mente era que Chiarelli passava mal, que nem eu. Uma lógica sem sentido, porque o homem podia comer um elefante sem sequer arrotar. Aproximei-me mais um pouco e o notei, caminhando com dificuldade, seguindo em frente pela clareira, possivelmente atrás de algum remédio que o grupo tinha trazido, ou alcançar o rádio, ou despertar os outros expedicionários. Foi quando uma flecha o atingiu pelas costas, na altura do ombro esquerdo, fazendo-o dobrar-se ainda mais, caindo com o corpo atravessado sobre a rede. Tudo aconteceu sem eu assentar direito o raciocínio no corpo doente. O que aconteceu em seguida foi muito rápido. Cara de Onça fez um disparo com a arma de fogo, acertando o arco da mão esquerda do Aimiri Atroari, que caiu desmaiado. Olhei para o padre à procura de garantia, alguma ideia de fuga, algum tipo de proteção que o mais fraco procura no mais forte para se fortalecer, por empatia ou por associação. Foi quando vi que ele esgotava seu cálice de amargura. Esses são os cinco primeiros parágrafos do prólogo. E já no prólogo, então, o narrador já deixa claro que acontece uma tragédia. E eu vou dar aqui o depoimento do que aconteceu comigo durante toda a leitura. Eu já disse isso à Sandra, mas o que aconteceu comigo durante toda a leitura do livro foi uma experiência muito parecida de quando eu li Gabriel García Márquez, Crônica. Gente. Crônica de uma Morte Anunciada. E na primeira frase do livro, o narrador diz que naquele dia Santiago Nazar seria assassinado. E eu passei o livro todo esperando que ele não fosse assassinado. E do mesmo modo em que esse prólogo me diz que esse massacre acontecerá, eu passo o livro todo esperando que não aconteceu, ou que mesmo depois da notícia de que aconteceu, alguém encontrou o padre e todas as pessoas envolvidas, e que estava todo mundo vivo, e que deu tudo certo e tudo bem, né? E claro, não. Então, Sandra, acho que consegue mobilizar a gente, e isso se deve graças ao fato de que ela descreve de forma muito empática tanto João de Deus como o padre, e a gente cola nesses personagens e, obviamente, fica torcendo para que coisas ruins não aconteçam com eles, mesmo um narrador tendo dito desde o início que aconteceram, e a história concreta, dizendo a ele que essas, dizendo a nós, né, que essas coisas aconteceram. E de que forma a Sandra organiza esse livro, né? Para quem leu, sabe, a gente tem esse prólogo, que é, na verdade, uma antecipação de uma cena que vai transcorrer já no meio do livro. Tem uma primeira parte que se chama O Seminarista, uma segunda parte que se chama O Relato e uma terceira parte que é O Caminho. Eu vou falar rapidamente do que tem em termos de conteúdo, né, de enredo em cada parte dessa, e vou pontuar, acho que, reflexões que eu fiz, vou pontuar com reflexões, com comparações que eu estabeleci, ou questões que, se isso aqui fosse um estudo meu, eu provavelmente aprofundaria, né? Então, vamos lembrar das personagens. Nós temos um narrador que se chama João de Deus, e aí eu fui atrás do livro Massacre, né? Não li Massacre, mas aí eu vi, fui fazendo, estabelecendo a relação das personagens, né? O João de Deus, que no Massacre não existe, mas me parece ser um pouco um alter ego do próprio padre Silvano Sabatini, que é retratado também na figura do padre Sartori, que é um amigo do padre Chiarelli. O padre Chiarelli, que seria a ficcionalização do padre João Caleri. O Mateiro, que é uma figura importantíssima na, no, né, para os acontecimentos,
que no livro se chama Paulo Dias, e o Mateiro, que de fato participou dos eventos ocorridos em 68, eu acho, né? Foi Álvaro Paulo da Silva, então também se chamava Paulo, e há outros personagens que entram e que não me parecem ter, digamos, eu não encontrei a forma histórica, digamos, a versão histórica desses personagens, como Lívia, Sabá e Vivaldo, amigos de infância de João, e a irmã Helena, figura importantíssima dessa narrativa, que era uma amiga muito querida do padre Chiarelli na ficção. Então, na parte 1, que é o seminarista, que é narrado em primeira pessoa, aliás, o livro todo, mas eu estou chamando a atenção para essa primeira pessoa, porque eu acho que uma coisa que é problematizada que é interessante nesse livro é o foco narrativo, né? João conta como foi a vida dele, né? A infância, aliás, isso é muito interessante, né? Ver o retrato da cidade flutuante, que foi onde ele cresceu, né? Ver a relação com o pai, a relação com a mãe, a relação com os amigos, né? Tudo aquilo que ele viveu, a descrição da geografia, o espaço, a pobreza, o descaso do governo com aquela população, o dia a dia, a cheia, a seca, né? O meio de transporte possível, os encantos do pequeno João como um grande desejo de liberdade que esse menino sempre tinha, um desejo de alçar voo, né, de levantar voo, e que ia de encontro a um desejo da mãe de que ele fosse padre, né, que isso foi... aliás, essa relação dele com a mãe, né, a mãe está sempre sendo pontuada pelo João de Deus. E, aliás, vou aproveitar para comentar que muito interessante nessa construção de Sandra Godinho é como o João de Deus, mesmo quando trata, né, de questões até que ele não estaria presente, ele às vezes faz reflexões sobre a relação com a mãe, sobre a relação com o pai, né? Então, e isso vai me levando a outra coisa, que é, ao ler essa primeira parte, eu me lembrei muito dessa forma romanesca que chamam de Bildungsroman, né, que é o romance de formação. Que é o romance em que ou um narrador em primeira pessoa, ou um narrador em terceira pessoa, narra a história de vida de alguém em termos de formação de caráter. E isso me parece ser bem o que acontece aqui com João de Deus. Né? E aí a gente vem... Kalina, por favor, quando tiver meu tempo estiver esgotando, ou pertinho, me avise, porque eu às vezes me perco um pouco. E aí a gente... Sim, eu queria pontuar uma passagem, né, que é numa saída dele com o pai, em que eles estão no rio e que ele encontra uma pedra em que parece haver um olho riscado nessa pedra, que é o olho de Pavela, e que é um elemento antecipador da tragédia pela qual o jovem passará anos depois. Né? Essa primeira parte vai terminar com o momento em que ele, acho que já no seminário, vai ser convidado, conhece o padre Chiarelli, vai ser convidado a participar da expedição do padre Chiarelli, que seria uma expedição de pacificação dos indígenas para que se conseguisse construir uma BR, cujo número eu não lembro agora, mas que seria vital para determinados interesses e que a presença dos indígenas constituía um grande problema, um grande empecilho. E então, o padre Chiarelli, já conhecido por um trabalho com os Yanomami, se dispôs a ir lá com uma equipe e fazer esse trabalho, né? Então, no relato, aí isso me chamou muita atenção, no relato, é que... Peraí, desculpem, gente. Ainda na parte 1, perdão, eu estou aqui meio confundindo as coisas. Eu acho que a parte 1 termina... Me lembra agora, Kalina. Parte 1, narrada... Até o momento em que o... perdão, gente. É na parte 1 ainda que ele vai para... na verdade, vai até o momento em que o Mateiro abandona o grupo. Então, ele vai mostrando, ele narra a infância,
narra a vida um pouco no seminário, narra como conheceu o padre Chiarelli, como essa figura encantadora levou-o para essa expedição, narra os trâmites da expedição, né, as confusões, as demandas do padre e como os militares tentavam não atender a essas demandas, como finalmente não atenderam, e o padre mesmo assim viajou com tudo se mostrando extremamente desfavorável à situação. E aí ele narra como conheceu o Mateiro Paulo, figura importantíssima no decorrer dos eventos, e ele encerra essa narrativa, e aí é interessante porque ele encerra essa narrativa com o último dos acontecimentos que ele próprio teria presenciado. Outra coisa importante que eu esqueci de dizer, que essa primeira parte é um relato testemunhal. Isso é importantíssimo. Essa primeira parte é o testemunho de João de Deus. É autobiográfico e testemunhal, porque já na segunda parte, que é o relato, ele já narra aquilo que ele depois conseguiu apurar, que foi exatamente o motivo pelo qual aquela cena, que é narrada logo no início, aconteceu, e em que medida o Mateiro Paulo foi aquele que, juntamente com militares, com a FUNAI, com setores evangélicos dos Estados Unidos, maquinaram tudo, e, na verdade, a gente toma conhecimento que essa expedição não foi para pacificar ninguém, foi uma expedição criada para que realmente essas pessoas morressem, isso eu estou dizendo a partir do que eu li, obviamente, e para legitimar um grande e maior massacre que viria depois. Né? Então, foi para dizer assim, ó, tá vendo como o índio é, que isso é dito no romance, né? Aliás, parabéns a Sandra por uma coisa, por respeitar, por não ser anacrônica, né? Então, há um momento de muita raiva de João de Deus, dos indígenas, porque no primeiro momento eles foram responsabilizados pelo ataque, e que ele diz índio de merda, que não sei o que, não sei o que, e isso é ser coerente com alguém em 68, que ainda não tinha, né? não estava vivendo a questão indígena, tinha entrado ali assim, né? E que também dentro de uma visão de mundo muito diferente da que a gente tem hoje, né? E que depois ele mostra que ele próprio vai rever esse pensamento dele. Mas o que eu lhe parabenizo por não ter caído na tentação de já fazer um João de Deus, já, digamos, politicamente, com a cabeça já muito sensível à questão e muito rapidamente tendo entendido toda a problemática, entendido como a galera é manipulada para... se até hoje, se você vai ao Mato Grosso do Sul e vê como é problemática a relação entre o cidadão, né, e o indígena, o cidadão não indígena e o indígena, quer dizer, como tem de conflito. Eu, quando estive em Dourados, soube, assim, para minha grande tristeza, que o índice de suicídio entre os indígenas é enorme, é uma questão, assim, eu vi uma palestra, assim, que todo mundo ficou, e era uma palestra de uma semana de letras, mas acontece que a pessoa apresentou um trabalho de semiótica, e nesse trabalho analisou um quadro de um jovem indígena, e aí ela foi narrando coisas, né? Mas foi um negócio assim, quando ela terminou de contar isso, a gente... ninguém tinha muito o que dizer, né? Então, nessa segunda parte, o relato, ele... A Sandra forja, digamos assim, um material em que, embora o João seja o dono da narrativa, mas não é mais o dono dos fatos, no sentido de que são fatos apurados e não fatos vividos e vivenciados. E aí acontece uma coisa interessante com o foco narrativo, é que, vez por outra, ele dá uma de narrador onisciente, né? Então, a gente tem acesso a pensamentos, a gente tem acesso a desejos, a gente tem acesso a frustrações das personagens. E aí a gente tem a terceira parte, o caminho, que é o fechamento, e eu chamei assim, o fechamento do Bildungsroman, que é quando essa jornada dele de formação pessoal se encerra. Eu me lembrei muito do filme A Missão, que quem teve a chance de ver lembra que é a história de um espanhol, um soldado espanhol, e que
chacinou, massacrou vários indígenas, né, no processo de colonização, e tem um arrependimento enorme de outra coisa, na verdade, mas eu acho que dá nele um arrependimento por muitas coisas e resolve fazer uma... ele vai até as missões, por isso que se chama missão, e vai no sentido, dessa vez, não de massacrar, mas de trabalhar em conjunto com o indígena para a proteção, né, deles. Então, no final, a gente tem... Eu já falei da questão da raiva. Uma coisa muito interessante é que o narrador, né, desse romance, vez por outra, fala da própria necessidade de escrever, né, da escrita como um elemento de transformação, um elemento catártico para ele, um elemento de crescimento, né, de ser algo que... Né, então, enquanto ele vai escrevendo, ele vai falando de como aquilo ali pode ser libertador, e é interessante, para como ele veio de extrema pobreza, ele já diz muito... Já na infância, isso está colocado como um talento dele, né, como um gosto dele, né, e, enfim, eu acho que é isso. E aí, eu esqueci de comentar, mas assim, porque é tanta coisa, a gente vai, enfim, mas no esse final, além dele voltar, aí me desculpem, gente, tem e vai ter spoiler, né? Mas, enfim, além de haver uma ação, digamos, a própria ação de escrever isso, né? Ele tinha 17 anos quando vivenciou isso, e ele passa 17 anos ruminando e sofrendo e penando até decidir que vai, sim, investigar e passar a limpo a história toda, né? E que é justamente a parte 3 do livro, que é o resultado, aliás, a parte 2, que é o resultado do que ele passou a limpo, né? 17 anos depois, o que seria em 80, na década de 80, né? Mas eu acho que é isso, assim, eu acho que uma coisa interessante é que aí eu acho que é a coisa de Sandra como contadora de história, o manejo do tempo é muito interessante, então a gente é sempre apresentado de repente a uma cena e que já coloca a gente no meio da situação e depois vem, o tempo volta até a gente chegar àquilo ali, né? No relato, a gente tem em paralelo duas situações correndo, que é o que ocorre na mata e o que ocorre na cidade, com a irmã Helena nessa expectativa e ansiando por notícias e com o pressentimento de que algo aconteceu, né? Então, eu diria assim, eu vou encerrar, né? E dizendo assim, que eu acho que é um livro extremamente necessário, que é um livro que... Eu acho que bota a gente para refletir sobre questões das quais a gente não pode mais, não pode fugir, não deve, deve ser engajamento de todos nós. Assim, eu fico me perguntando como, fora lives, fora livro, mas como uma educação que realmente mobilize. O que é que se pode fazer? Eu fico com a cabeça assim, a mil, pensando, né? Como fazer para a gente mudar essa situação. E, bom, é isso. Acho que, no mais, as manas vão falar, e eu acho que, no fim, a gente vai ter um momento de reorganizar o pensamento. E, enfim, essas são algumas das minhas impressões, tá? Porque eu acho que dava para passar uma hora falando, mas... É verdade, Ana. Não é? Tem muita coisa importante. Sim, que passa, né? Você teve um pouco mais de tempo, eu não cortei seu tempo, porque como você ficou responsável por partilhar o enredo, então é importante que a gente primeiro partilhe com quem está assistindo, né, o conteúdo do livro, para depois fazermos os devidos comentários, né? E nós desde já agradecemos, né, pela forma sensível, né, que você traz para a gente. Bom, a próxima pessoa sou eu. Então, gente, é muita coisa interessante nesse livro, muita coisa mesmo. Então, de forma que 10 minutos a gente só faz um recorte, né? Diante dessa grandiosidade. Eu lembro que eu estava lendo aqui
tocaia, e eu sempre coloco umas observações, o livro está todo cheio de marcações aqui, e eu queria abrir com um apontamento que eu tinha feito, que foi a primeira impressão desse livro. Essa obra é uma fala perante o conveniente silêncio da historiografia dos anos 60, uma contribuição face a uma lacuna instigante da história local de Manaus. Então, eu quero destacar aqui, né, a primeira parte que me chamou a atenção, né, e eu fiquei responsável por falar um pouco sobre essa questão da narrativa, da metaficção historiográfica, que esse livro é assim, né, e o que é isso, o que é a metaficção, né? A metaficção, ela se apropria de personagens e acontecimentos históricos, né, para problematizar fatos que são concebidos como verdadeiros. A gente sabe que muita coisa daquele período, né, da ditadura militar, até porque a gente tinha uma censura estabelecida, então a gente não tinha acesso à real situação, né, aos fatos que aconteciam no país, né? Então é uma página muito obscura. E eu vi que a Sandra Godinho, ela fez uma verdadeira pesquisa histórica, ela procurou documentos com o pessoal da igreja, né? Ela confrontou, né, essa obra, ela, embora seja uma representação, eu tenho que lembrar a vocês o conceito de representação, né? Que a literatura, ela vai representar algo que aconteceu, né? Mas ainda assim, a Sandra faz uma pesquisa histórica, né? Tanto que vocês viram que o nome do padre italiano, né, inclusive é semelhante, né, com o nome do padre, né, que estava à frente da expedição com o objetivo de pacificar os indígenas e ainda, né, convencê-los a ser mão de obra para a construção de uma rodovia que ia cortar a reserva indígena, né? Então você tem esse livro, ele é um espetáculo assim, porque ele tem um potencial muito grande, não só de se trabalhar a história do Brasil, mas também a cultura, né? Então quando o Sandra chega aqui na página, eu vou destacar essa página aqui. Fiz alguns destaques, né? Na primeira parte da nota da autora, que ela diz assim, nas palavras de Sabatini, né, que é um crítico, não se trata de um simples relato de morte, mas de um capítulo violento da história não contada e se confronta com a versão oficial, tempos obscuros da ditadura militar. Sim, a Ana Luísa falou de uma pedra. Deixa eu achar aqui. Coloquei. Só um instante, gente. Achei. O olho, na verdade, o olho de Pavela, né? É interessante que a Sandra Godinho traz isso na página 26, né? Que ele olha para esse olho de Pavela, né? O narrador, no caso, quem está narrando aqui é João de Deus, né? E, ao mesmo tempo, ela explica o que é esse olho. Ela diz que é um monstro coberto de couro de onça e de olhos incandescentes que sai da pedra à noite para castigar o índio que fizer pacto com o branco. Então, ela traz, né, vários elementos folclóricos, né? Então, além de vocês terem a história, ela vai partilhar com a gente um pouco do folclore de Manaus, que eu acho que isso em sala de aula é um espetáculo e a gente está no mesmo folclore, né? E mais adiante, né, a gente vai ver que o Aimiri e a Truari, né, na verdade, foi uma fusão de duas etnias, porque esses povos, eles sofreram tantos ataques e morreram tantos. Eu fiz um levantamento aqui de ataques ao povo Aimiri e a Truari. Você tem o primeiro que se tem notícia no século XVII, o Pedro da Costa Favela, que atacou 300 aldeias que foram incendiadas e foram mortos mais de 700 indígenas. Em 1874, o tenente Antônio Oliveira matou mais de 200 em outra expedição. Em 1905, o capitão da PM do Amazonas, Júlio Olímpio da Rocha, né, também,
né, por ordem do governador, matou 283 e fez 18 reféns. Gente, 1949, 72 foram mortos. Então, tudo isso, né? Quais os motivos que levaram a isso? É pilhagem de madeira, da castanha, do pau rosa, a própria construção das estradas, que é o contexto que a Sandra Godinho vai abordar nesse livro, certo? É, desmatamento e terraplanagem, né? Então, a gente vai ver isso acontecer de uma forma muito pungente, né? É uma coisa dolorosa, isso dói em nós. Quando a gente vê, né? Eram duas etnias. Tinha os Aimiri e os Atruari. Então, eles vão sendo mortos, mortos, mortos. E eles decidem se juntar porque para resistir, né? Porque a gente só consegue vencer um sistema de opressão se a gente realmente unir forças. A polarização ela é ruim. Em alguns pontos é positivo, porque a gente vai discutir, né, pontos de vista diferentes, mas quando a gente se separa, né, a gente vai perdendo força, a gente vai ficando acuado, né? E eu vejo assim, a força de vontade, a resistência desses povos, né, isso fica muito evidente. Tem uma coisa que eu queria destacar, que quando eu li, eu lembrei desse livro aqui, Homens e Caranguejos, do Josué de Castro, que é do pernambucano Josué de Castro. Esse livro aqui, inclusive, inspirou, né, o movimento Mangue Beat, né? E o Chico Science, né, vai criar, vai produzir muitas canções, ele produziu muitas canções baseadas nesse livro. E tem um trecho, Sandra, do seu livro que me fez lembrar desses homens, né? Porque nesse contexto do livro do Josué de Castro, ele vai, inclusive, criar o termo, né, os homens caranguejos e os homens gabiru. Os homens caranguejos eram parecidos com esses aqui que você descreve aqui na página 22, quando o João de Deus diz assim, ó, nasci no meio da água e do mau cheiro e da merda, a cidade flutuante. O governador Arthur Reis a chamava de excrescência e alardeou com seu egocentrismo extravagante que erradicaria esse infortúnio de ladrões da porta da cidade. Levaria para longe as prostitutas e as doenças do centro, a nova Manaus que ele almejava reconstruir. Não merecia tanta feiura na entrada do porto. O homem parecia determinado a esconder as vergonhas, como se elas não existissem. As pessoas do lugar viviam na corda bamba, não porque os flutuantes viessem amarrados por cordas, mas porque tinham os dias contados. Gente, isso é um apagamento, sabe? Não só, você tem vários tipos de apagamento, né? Tanto dos indígenas, como também dessa população ribeirinha, né? Então, a coisa é mostrada... Eu lembrei de uma situação que aconteceu aqui em Natal, né? Que é a minha terra, e eu lembro muito bem que quando a Copa ia acontecer... Eles queriam pintar, colocar uns compensados, umas coisas, para esconder a comunidade de Mãe Luísa e a comunidade das Rocas, né? Na verdade, nós tivemos, inclusive, um hotel aqui que foi demolido, né? O Hotel Reis Magos, um hotel histórico, né? Para que sejam construídos os espigões, né? Para quê? Para esconder o morro, para tirar a feiura, né? Essa feiura... Poxa, isso aqui faz parte da nossa cultura, é o nosso povo, né? É a nossa identidade. E essas pessoas, elas são varridas, né? O governo ainda cria novas casas aqui, né? No contexto do livro, agora eu vou fazer o contraponto com o contexto do livro. Eu acho interessante que quando o João de Deus vai para o seminário, que ele volta para visitar a família, né? Que ele já está maior, que é quando ele vai ter contato com o padre italiano... É muito interessante o que você fez, Sandra. Você usa uma atmosfera micro, que é a família dele, para representar uma atmosfera macro. Eu vou tentar explicar, vou pegar aqui como recurso algo que Marx vai falar, né? Ele diz que a família é a nossa primeira experiência política, né? E a Silvia Federici ela vai, de certa forma, reiterar essas ideias, né? Ampliando-as. Bom, mas é exatamente nessa experiência, né,
política que a gente tem, né, dentro de casa, que você vê essa atmosfera maior. Porque, até porque se o romancista tivesse que dar conta do Brasil todinho, não tem. Você tem que sempre estabelecer um recorte. Mas aquela família, ela é um reflexo do que estava acontecendo em uma comunidade, né? Quando ele volta do seminário, que ele procura a rede dele está com alguém da família, né? O avô, a avó dele estão morando na casa e ele perde o espaço dele, ele se sente sem o espaço. Isso também está acontecendo com a comunidade, que foi tirada das margens do rio para um local mais isolado, certo? E desse local isolado, as pessoas também estão se sentindo perdidas, tanto que ele diz assim, mãe, cadê aquele peixe? Pai foi pescar o peixe? A mãe diz assim, não, meu filho, desde que a gente foi retirado lá da margem do rio, a gente não tem mais como, ele está trabalhando arduamente para conseguir manter o pão de cada dia. Quer dizer, é mudada toda uma cultura, né? É um processo violento em vários sentidos, vocês não têm... como se não bastasse, né, o próprio genocídio, né, existe um apagamento cultural aí também, né? Não é só o apagamento do corpo, mas dos costumes, das tradições, e isso eu achei muito violento, muito mesmo. Mas o livro, uma coisa que eu digo a vocês, a leitura não é pesada. Em alguns momentos, aliás, boa parte do livro, eu gostei muito, Sandra, quando você construiu aquele diálogo entre João de Deus, né, que é o menino que está no seminário, e o padre, né, que ele é aquele padre, ele não parece um padre, ele parece um bon vivant, ele toma cerveja, e o João de Deus toma o primeiro porre com ele, né? Quer dizer, seminarista de férias em casa, ele toma uma cachaça lá com o padre, ele só vê o mundo rodar, né? E eu achei muito interessante como você vai conduzindo. Eu morri de rir com as coisas. Às vezes ele é muito grosso, muito seco, né? E ao mesmo tempo muito afetivo. Isso o padre italiano. E eu dei altas gargalhadas, rindo às vezes com os diálogos deles, sabe? A meninice do João de Deus, que ele ainda não tem ideia e onde é que ele vai se meter, né? Quando ele abraça a ideia, não, eu vou seguir, eu quero ir para a expedição, né? Ele bota isso na cabeça e inspirado pelo padre, porque na verdade ele não queria ser seminarista. Ele foi prometido pela mãe, né? Eu acho danado que as mães fazem umas promessas, né, para o filho vingar e depois a gente que fica no prejuízo de ter que pagar as promessas porque elas fizeram para a gente, né? Mas enfim. Sem mais delongas, né? Eu vou deixar aqui o gostinho de quero mais, né? Vocês precisam ler essa obra. E é uma das coisas que eu conversei com os professores do Instituto Federal, né? E assim, a gente realmente, para a edição do próximo ano, né? Tocaia do Norte vai estar na lista, porque realmente é necessária essa discussão, né? É isso, gente. Obrigada. Dando prosseguimento, quem fala agora é Eva, né, Eva? Fala, Evete, obrigada. Dia de Pituna a todos e todas aqui, boa noite. Para mim, ler essa obra foi um misto de dor e, ao mesmo tempo, de admiração. Admiração por escrever algo tão difícil, que apesar que tenha uma parcela muito grande de criatividade, de imaginação, ela é uma história que parte de elementos reais, concretos e presentes. Então, para nós que somos escritores, escritoras, contar histórias é um ofício que nos atrai de maneira singular e plural. Mas quando adentramos no campo da escrita de histórias de vida,
que estão num contexto territorial onde essas pessoas estão inseridas, para nós é um desafio ainda maior. Porque nós estamos contando uma história que nem tem passado e nem tem futuro. E que, ao mesmo tempo, é uma história presente. A gente pode dizer que isso é uma história atemporal. E nós sabemos, nós que estudamos um pouco mais da história fora dos livros didáticos, e nós que temos nossos parentes no Amazonas e temos contato direto com eles. Este ano, eu estive com meus parentes da Amazonas, inclusive desse povo, o Airimiri, do povo também o Waiwai, e outros povos da Amazonas, em abril deste ano, na ATL, que é Acampamento Terra Livre, em Brasília. Esse ano nós tivemos mais de 11 mil indígenas, muitos saindo de suas terras, de seus territórios, de ônibus, com maior dificuldade. Nós aqui do Rio Grande do Norte levamos 3 dias de ônibus para ir, para chegar em Brasília. E tudo por uma resistência. A gente não vai para Brasília porque gosta de Brasília. A gente não vai lá para fazer turismo. Então, nós fomos nos encontrar, porque lá é, como é dita, a capital do Brasil, né? Essa terra pindorama, intitulada Brasil. E é lá que a gente, quando se encontra, as nossas histórias se entrelaçam no choro, nos rezos, nos cânticos, no toré e na marcha. E ao ler a sua obra, Sandra, a minha admiração por você ser uma mulher que traz uma narrativa que a gente sente que você busca um alinhamento de humanidade. As minhas antecessoras foram muito bem nessa narrativa, nessa forma de opinar esses seus olhares. E eu tentarei, também com uma certa dificuldade, confesso a você, falar um pouco do meu olhar, não mais apenas como escritora, mas também como mulher indígena e também como uma militante dos meus ancestrais, pois eu trago também no meu sangue esse povo da Amazonas, assim como eu trago no sangue o povo do Nordeste, pois a minha família ela é constituída de povos do Norte com povos do Nordeste. E quando a gente se encontra na ATL, que a gente tem nossas rodas de conversa, nós também temos as rodas de leituras. E hoje, o povo que foi quase que dizimado, né? E esse genocídio para a construção da BR-174, ela, que foi concluída em 1979, mas o genocídio desse povo ele foi até 1988 e iniciou em 1946. Então, aí dá para perceber mais de 40 anos, que dá um total, isso de uma conta matemática totalmente inexata, de mais de 8.300 indígenas, entre mulheres, homens e crianças e idosos mortos de maneira covarde por armas de fogo, por
armas biológicas, armas químicas, por facões e tantas outras formas que deveriam ser chamadas de selvagens. Mas os seus autores são militares. E agora, essa semana, foi comemorado o Dia do Soldado, dia 25 de agosto. E aí, nós temos uma bandeira que está escrito Ordem e Progresso. E foi em nome do Ordem e Progresso que mais de 8.300 vidas foram ceifadas. Porque o desenvolvimento rodoviário não podia parar. Porque o Ordem e Progresso não podem parar. Porque tinha que cortar e sangrar a Amazonas para que o progresso pudesse acontecer. E os indígenas, ou índios, como é chamado, né, que é um apelido, a gente sabe que índio é apelido, eles eram os entraves e ainda são desse progresso. Este ano, agora há pouco, no mês de abril e no mês de junho, os Wairimiri tiveram uma reunião com a PIB. Nós que acompanhamos, quem quiser acompanhar melhor como é que estão os nossos indígenas aldeados, hoje a população está com 2.650 indígenas. A população dos Wairimiri. Hoje, no ano de 2022. Mas eles são pessoas, os sobreviventes que hoje são adultos e são avós e bisavós, os sobreviventes dessa grande tragédia, né? Eles se tornaram pessoas muito emocionalmente frágeis. Eles trazem em seu corpo, em toda a sua corporeidade, uma dor inscrita. E eu acredito que há muitas outras obras a ser escritas sobre isso. Porque o que foi que aconteceu depois disso? Não é, Sandra? Se você se declinar a isso, seria muito importante. Porque eu acho que a gente precisa dar uma resposta para tudo isso que aconteceu. E aquela criança que eu vejo em você uma poeta da escrita, da narrativa, da dor. Você, em vários momentos, você traz para nós elementos, até de lirismo em alguns momentos, quando você fala de maneira tão bela, né? Teve alguns momentos que eu destaquei, que eu fiquei muito emocionada, né? E quando você termina algo que não tem fim, você coloca uma criança, né? Juntamente com o João de Deus, falando na língua deles, e João de Deus alfabetizando ele na língua portuguesa, interpretando o que, que a criança diz, né? Colocando para João de Deus também um questionamento que é de todos nós, né? O civilizado matou a Cancami. O civilizado matou Mani. Matou Seré. Quem é Seré? A mãe. Civilizado matou Podami. E assim por diante. Eu acho que a gente precisa continuar essa história. É uma história muito difícil para mim ler, porque todo dia eu me lembro dessas histórias. E eu creio que você, quando eu disse admiração, é porque temos que ter coragem para escrever aquilo que poucos têm, raramente têm. E tem que ser uma mulher que tem
na sua escrita uma humanidade bem perceptível e uma poética muito forte. Não sei se você também no seu currículo se declara poeta, mas eu vejo em você muita poesia. Você fala em alguns momentos elementos que só a poesia poderia dizer de uma forma mais sublime possível, aquilo que tanto dói e ao mesmo aquilo que é tão vergonhoso. Por que tudo isso aconteceu? E aí a gente pode trazer os personagens, o próprio padre que não parece padre. Quanto a gente precisa desses que não parecem? A gente precisa de soldados que não parecem ser soldados. A gente precisa de políticos que não parecem políticos. A gente precisa de pessoas que são humanas, porque a maioria das pessoas que estão no poder parece que perderam essa humanidade. E uma coisa que a gente percebe é que em todo momento o indígena está lá, limpando o terreno que vai ser feito, a terra de pouso, né? Que vai ser feito o plano de pouso, e mesmo assim é chamado de preguiçosos. Ele também é aquele que guia o mateiro, que guia os demais. Para quê? Para a própria morte dos seus. O indígena também é aquele que serve, que faz a comida. É aquele barqueiro, canoeiro que leva, né? Aquele branco, aquele militar até o outro lado da margem aonde ele vai fazer o bombardeio. O indígena está em toda parte. Ele é aquele que viu o avião sobrevoar e achou tão bonito, mas também ele viu quando o pó desceu e matou mais de 300 pessoas de uma só vez, entre elas crianças que achavam que aquilo ali era lúdico, era brinquedo, era uma brincadeira. E isso aconteceu de verdade. Isso aconteceu de verdade. Isso não foi em Hiroshima, nem Nagasaki. Isso aconteceu e acontece o tempo todo aqui, no Brasil, nessa terra pindorama. E a gente precisa de mais escritoras, como você, Sandra, que tem essa coragem, essa determinação de trazer essas narrativas. Se eu pudesse falar com o padre, primeiro, eu acho que eu ia também tomar um porre com ele, que sabe, seria o primeiro, né? Igual João de Deus, porque eu nunca tomei um porre, eu ainda tenho que passar por isso. E eu diria para ele, tudo isso que o senhor está fazendo é muito bonito, mas, de qualquer maneira, você está querendo amansar os meus parentes para que meus parentes saiam daqui e digam amém e vão para o outro lado para aqui passar a rodovia. Ah, mas os de lá querem matar também. Mas isso também é morte, chama etnocídio. Quando você tira as pessoas de sua terra, quando você tira as pessoas do seu lugar sagrado, onde os seus mortos estão lá, você está matando essas pessoas de maneira étnica, antropológica, histórica. E isso era para ser visto, sentido, pensado, discutido, mas não foi em pleno século XX. Em que nos anos 70 se cantava: esse é um país que vai para frente. Oh, de uma gente tão feliz e tão contente. Eu tinha 6 anos. E com 5 eu já ouvi essa música no rádio. E esse é o país que vai para frente. É o país do ordem e progresso. E é o país que hoje, no século XXI, valoriza o militarismo, valoriza o armamento, valoriza o progresso em detrimento do que vier, valoriza o desmatamento, valoriza o agronegócio, valoriza o veneno das
de todos os vegetais que iremos pôr na mesa, a custo preço e alto preço. Este é o país que vai para frente. Precisamos de mais Sandras. Precisamos de mais obras que venham a desmascarar a tocaia que temos hoje e que nunca deixaram de acontecer, porque desde o século XVII, e vamos lá para o século XVI, que temos vivido essas tocaias. A tocaia do Nordeste também precisa ser escrita, viu? Nós precisamos escrever a tocaia do Nordeste, porque tem gente que acha que no Nordeste não tem indígena, que no Rio Grande do Norte não tem indígena, mas está aqui uma indígena falando e dizendo: RN também é terra indígena, todo o Brasil é terra indígena. E aqui sempre teve tocaia, ainda tem. Luiz Catu escapou de morrer este ano novamente. As terras dos nossos povos aqui do Rio Grande do Norte são queimadas. Em plena pandemia de 2020, muitos parentes tiveram que submeter a pegar a Covid para ir apagar o fogo. O que nós estamos passando são tocaias. São muitas tocaias, Sandra. Nós temos muito o que escrever. Ao EBTE pela sua existência, ao EBTE pela sua coragem, que a sua escrita inspire crianças, meninas, meninos e mulheres, homens, pessoas que venham a não temer a escrever a história que não foi contada. Você trouxe histórias que foram negadas, silenciadas. Você trouxe a história dos silenciados. Você trouxe a história dos excluídos. Você trouxe a história dos loucos, dos vagabundos, dos preguiçosos. Você trouxe eles para aqui, ó, para o protagonismo, para trazer para nós a vergonha que a nossa bandeira está realmente encharcada de sangue. E como disse meu parente Daniel Munduruku, nosso país chamado Brasil é um cemitério soterrado de sangue tupi. Nós andamos com nosso carro no ar-condicionado, mas nós andamos sobre os ossos dos nossos ancestrais. Esse massacre, Thelma, realmente não acabou, parenta querida Tremembé. Esse massacre, ele continua. Assim como essa escrita de Sandra grita. E aqui, como uma navalha, nos fere. E a gente não pode deixar de dizer que, se for para regressar, que seja por mais um pedaço de terra, seja por mais que um pouco de amor, que seja por mais que um parco ideal, que seja por um espasmo de vida, sempre de vida. E eu levante pela vida que eu digo ao EBTE, Jurema, Andé, Morangaraíbe, Sandra, que Jurema te abençoe, para que tu possas continuar escrevendo tua poética, tua prosa, tua escrita, em nome dos silenciados, em nome daqueles que foram apagados e ainda estão no a base da pirâmide dos enjeitados, ao EBTE. Gratidão. Bem, haja fôlego, né? A gente tem muita coisa a falar, né? Tem muita dororidade nessa obra, né? Ela provoca isso, né? Ainda mais em nós e muito mais ainda quem está na militância, né? Porque está sentindo, está vivenciando todos esses conflitos, né? Foi muito triste o que aconteceu com os dois ativistas, né? Aliás, foram várias lideranças indígenas desde que, de 2019 para cá, e eu quero pontuar esta data, né? A gente tem perdido muita gente.
Bom, enquanto Janaína Leite vai fazer uma homenagem, né? É, ela estava com problemas na internet, mas enquanto ela não chega, tem alguns comentários aqui, né? Léa Rodrigues diz que essas falas devem chegar no chão das nossas escolas. Rita Samuel está parabenizando todas. Eliane deixou um recado aqui. Eva disse que sua fala é muito potente. Tem várias pessoas do movimento indígena acompanhando, né? É Bea, né? É Bea ou é Bea? É, porque o nome dela é Beatriz. Ah, ela é do Paraguai, ela é Guarani. Ela está acompanhando aqui também, né? A Karenina Lima, né? Karenina Rentes, só que chama Karenina Rentes, que é a presidente, uma das, né? Porque nós temos três presidentes à frente do Movimento a Mulheres, que é Karenina Rentes, Isabela Lauá e a Carolina também. Carol não está com a gente aqui, não, mas a Karenina e a Isabela estão com a gente. Né? Enfim, nós temos vários comentários aqui, né? Deixados para vocês, que vocês poderão ver depois, se não conseguiram ver. Agora a gente vai passar a palavra, né? Enquanto Janaína, deixa eu ver se Janaína já. Janaína. Oi, estão me ouvindo? Consegui entrar, só que eu estou apanhando da câmera agora. Você precisa posicioná-la para você. Deixa eu ver aqui se eu consigo. Gente, que live linda, estou amando, viu? Acompanhando desde o começo, mesmo apanhando aqui do Stream Ears. Mais lindo. Vou tentar virar a câmera aqui para continuar acompanhando vocês. Deixa eu ver se eu consigo virar. Jana, você faz a apresentação agora ou melhor depois da fala da Sandra? Acho melhor depois da fala dela, que a gente melhor. Termina com a música. A gente encerra. Isso. Bom, gente, Sandra, muito obrigada, né? Agora a palavra é com você, né? Você trazer uma palavra para as pessoas que estão aqui. Olha, precisa ter coração forte. Porque não tem como não emocionar, não se emocionar. Eu estou muito emocionada com a fala de todas, principalmente da Eva. A minha intenção realmente é trazer os grandes massacres que houveram aqui no Amazonas. São muitos, né? São muitos. Eu escrevi sobre o massacre do Ashimu dos Yanomami, já escrevi. E agora vou começar a escrever sobre o Sintalar. O Sintalaga foram dizimados também em 1963 por um seringueiro que tinha um seringalista, né? Antônio Junqueira. E, sabe, a gente vai começando a fazer a pesquisa, eu ainda estou na fase de colher material, né? Então, a gente começa a ouvir tantas coisas e as armas dentro do seringal eram do exército, né? Como essas armas vão parar lá? Ou alguém desviou, ou alguém, digamos assim, facilitou, né? Digamos, ou foi roubado ou foi desviado. Aí você ouve relatos, parece que o Egídio Chouard tem sido um grande parceiro nessa reconstituição. Ele tem um material vastíssimo e ele tem, excepcionalmente, né, e até já me deu, o depoimento que ele colheu dos seringueiros que mataram, que ajudaram a matar. Foram mais 3 mil Sintalaga, né? 3.500, eu acho. E, bom, ele diz que no dia que ele conseguiu, alguns seringueiros se rebelaram, porque eram as condições as mais precárias dentro do seringal, e eles se rebelaram, mataram outros companheiros, jagunços, né? E aí houve uma tentativa de fuga, eles foram parar na missão do Egídio Chouard, na época,
em Mato Grosso, né, no, naquela fronteira do Mato Grosso com a Rondônia. E aí, de repente, os policiais militares descem de helicóptero, pegam os seringueiros e, principalmente, pegam as armas. E as armas são... havia uma atenção muito forte para essas armas serem devolvidas para quem? De volta para o Seringal. Então, assim, a gente vai começando a pesquisa e essas coisas vão chegando nos nossos ouvidos e vão reverberando, né? Então, assim, quando a Eva falou, sim, há muitos massacres. E, enfim, eu não sou indígena, né? Mas a minha vontade é tamanha de relatar que eu preciso criar um personagem, um narrador que seja convincente e seja tão forte, tenha um conflito tão grande que eu precise linkar, que eu possa linkar, que eu consiga esse link de fazer o narrador se imiscuir na história, do contexto histórico, né? Então, a minha preocupação, além de relatar, de resgatar esse evento, é também dar credibilidade. Se eu conseguir fazer esse link, eu consigo acessar vários temas, né? Da questão da exploração de minério, da questão dos empresários envolvidos, da questão dos políticos regionais envolvidos também, da questão dos militares, que a gente sabe que é muito difícil de provar, mas uma coisa é você provar e uma coisa que você consegue inferir, né? Então, veja, quando eu contei essa história para um jornalista, um senhor já, que na época também era repórter, né, na TV local aqui, ele me disse que ele queria muito escrever essa história na época, mas ele foi proibido e veio de cima para baixo, né, a ordem. Então, ele com medo, né, temendo pela vida, ele nunca pôde se debruçar sobre essa história. E houve um tempo de espera até a ditadura militar se acabar e uma redemocratização. E aí o padre Sabatini saiu atrás dos relatos, dos depoimentos desses índios que participaram do massacre. E foi graças a ele que a gente teve a oportunidade de ter esse livro Massacre, que vem com fotos, que vem com essas fotos de quando vieram os corpos, que vieram somente os ossos, é real. Então, é muito doído. É doído para mim, que sou dita, né, dita, entre aspas, branca, civilizada, imagina para o indígena, que teve realmente os seus irmãos massacrados, que viveu, e talvez viverá ainda por um bom tempo, até que a gente consiga conscientizar essa nossa população que a ordem e progresso não pode ser à custa de vidas humanas. E que os indígenas prestam para nós uma importância fundamental, que é a preservação do bioma, que é a preservação da nossa própria vida, da vida na Terra. Então, assim, eu estou muito envolvida com isso. E claro que eu, como escritora, eu vivi no Rio, então meu marido é petroleiro, a gente pode escrever sobre histórias interessantes, eu escrevo sobre mulheres também, eu escrevo, mas eu tenho um compromisso com a questão indígena de modo muito particular. Primeiro porque faz 20 anos que eu moro aqui e eu adoro essa região para mim foi como um desabrochar de novo na minha vida. Então, assim, eu tenho, toda vez que eu puder lutar, ter a minha palavra como ferramenta, como arma, como resistência, eu vou fazer uso dela. Então, eu só quero agradecer
de vocês estarem difundindo essa história, de vocês estarem aqui reverberando, dando importância a ela, e que é um modo também da gente humanizar as pessoas, né? Porque é um livro de formação também. Então, assim, como ser humano, a gente cai às vezes no mundo e a gente não sabe muito bem para que lado vai. A gente procura um ideal, a gente procura um motivo para lutar, a gente procura questões, bons valores, questões que valem a pena serem postas em evidência para a gente poder discutir em cima, para a gente poder refletir sobre esses temas. Então, o Tocaia do Norte, eu procurei, à medida do possível, para não ficar também uma coisa muito maçante, tocar em muitos temas, a catequização dos índios, a Aliança para o Progresso, aquele vazio demográfico que eles falavam que não era vazio, né? Os índios estão aí para provar que não, que foram inúmeras tribos, etnias que foram massacradas. Então, assim, eu só tenho que agradecer. E desculpa se eu fico emocionada, porque é muito importante para mim, assim, realmente me vi nesse menino, eu me vi no padre, tentando resgatar uma reputação que foi manchada, né? E a gente precisa trazer isso à tona, refletir e reverberar. Então, só tenho que agradecer. Alguém presente deseja fazer alguma pergunta? O pessoal que está aqui no chat tem muitos comentários, mas eu queria saber se vocês têm alguma pergunta. Escreva sua pergunta aqui para a gente fazer para a autora do livro. E eu ia fazer exatamente uma pergunta que era, né, qual dos personagens tem um pouco de você, mas você já falou aqui. A gente sempre... O menino, né? João de Deus, João de Deus. Eu me apaixonei pelo padre, me apaixonei no bom sentido, né, digamos assim. Mas eu tive, assim, quando eu comecei a pesquisar, muitas coisas surgiram, até alguns jornais da época eu consegui pela internet, relatórios. O plano inicial da expedição, e eu entrei em contato com o CIMI, né, o Conselho Indigenista Missionário, e eles falaram que eu poderia usar a história do massacre, mas desde que eu não mudasse uma vírgula. Então, assim, eu tentei me manter muito fiel à história, mas tive muito pudor de usar os nomes reais, né? Então, assim, porque eu ia colocar um diálogo, por exemplo, naquele padre, que estava na minha cabeça, né? Eu, com aquelas fotos do livro do massacre, eu fui idealizando um padre, enfim, eu fiquei com muito pudor de usar. Então, eu preferi colocar um nome particular que me desse liberdade de criar em cima, sabe, dessa história. Não mudar a história, mas ficcionalizar de um modo crível, né? Desse verossimilhança a tudo. A Ana Luísa estava falando, a irmã Helena, na verdade, ela existiu, irmã Ugolina, mas, na minha história, ela tem um amor platônico pelo padre. Então, por isso que eu tive muito pudor de usar os nomes reais, porque eu queria fazê-la apaixonada, apaixonada por ele, pela própria figura que ele é, e aí eu também me vejo nela, e pelo ideal que ele tinha, pelo ideal que ela tinha, que era salvar vidas, né? Salvar crianças, salvar quem precisasse. E, enfim, eu acho que o escritor, ele tem obrigação de criar bons personagens, né? E em cada um ele tem que se ver do seu pior e no seu melhor. E, infelizmente, alguns desses personagens, eles estão muito fortemente inspirados em personagens reais, até os maus, né? Então, é difícil, às vezes, a gente escrever assim, em volta de tanta violência, de tanta cobiça, de tanta ambição, né? Então, é isso que a gente vê, infelizmente.
E a gente tem que lutar. E se a nossa palavra, nossa literatura conseguir humanizar as pessoas, eu fico muito feliz. Eu fico muito feliz. Eu queria fazer só uma pergunta. Na verdade, é mais um comentário, viu, Sandra e Kalina? É porque desde a primeira página que eu li o livro, eu me incomodava com a palavra selvagem. E eu pedia, não, quase todos os personagens se referiam aos indígenas como selvagem. Quando era índio, era selvagem. Aí, quando chegou na página 309, que João de Deus perguntou a Lúcia, né? Você não tem medo dos índios? Aí a Lúcia disse, nós somos nós os selvagens, João. Exato. Não eles. Na página 310, quando chegou aqui, disse, até que enfim, entendeu? Porque eu queria muito ter lido isso desde o início, porque esse conceito que ainda hoje é tão cristalizado e fossilizado do conceito de selvagem. Aqui mesmo no Rio Grande do Norte, as pessoas têm vergonha de dizer que é tapuia. Por exemplo, no Seridó, quem nasce no Seridó é tapuia, que vem já dos Tairariú, Paiacu, Tabajara, entendeu? Dessas outras etnias. E quem nasce, quem vem mais na parte do litoral é potiguara. Então, muita gente tem vergonha de dizer que é tapuia porque é selvagem, entendeu? Então, quando você trouxe isso, aí eu disse, poxa, que coisa boa. Foi já nos últimos segundos do segundo tempo. É porque naquela época, né, 68 e tudo, ainda eles falavam isso, né, que os índios eram preguiçosos, que os índios eram selvagens. Justamente o contrário, né? Eu acho que quem dá roupas com a bactéria, né, o vírus, sarampo, etc, etc, sabendo que vai morrer, arsênio, colocado em açúcar, e napalm. Então, acho que o selvagem está bem definido quem é, né? Mas, assim, naquela época, a retórica, o discurso era outro. Então, eu tive que me manter a voz, né, do que os personagens poderiam dizer dentro daquele tema. Eu entendi. Era só uma questão mais assim de querer ouvir, sabe? De ver. É doído, né? Eu entendo. Eu entendi completamente, que era a questão contextualizada, mas ainda hoje chamam os indígenas de selvagem. Não acabou, não, viu? Não. Sandra, eu acho muito bonito, porque uma coisa que o romance tem. O romance, diferente da poesia, né? Na verdade, a poesia aparece no romance em ilhas, pequenas ilhas na correnteza, dentro desse enredo, né? Aí eu acho que tem cada coisa que você solta, assim, vem ali na narrativa, você solta uma construção poética que é uma coisa muito bonita, assim, e bem encaixada. Eu vou destacar um aqui para o pessoal que está assistindo, na página 61 tem assim, ó, os caboclos se ajeitavam conforme podiam, aboletados em palafitas que podiam tombar no rio a qualquer hora. Procurei em cada beco, em cada canto, como se estivesse pescando um peixe. Eu, um pescador de homens, afinal. Essas coisas bonitas, sabe? Que você solta no enredo, assim. Aí é aquele momento que nos leva, nos transporta. A gente para e acaba relacionando com outras coisas, aí depois a gente retoma e continua o romance. Bom, eu só tenho que parabenizar, né? Meninas, não teve pergunta no chat, mas muitos comentários aqui. E eu vou chamar a Janaína Leite para fazer a apresentação. Kalina? Oi? Rejane queria dar uma palavrinha, ela já tinha botado no nosso chat ali, que ela queria dar uma palavrinha, e eu também queria dar uma palavrinha, coisa muito rápida, rápida mesmo. Rápida. Isso.
Acho que ela não tinha lido ainda o PV. Não, porque eu estava com um livro, eu não tinha visto, gente, me perdoe. É, também é bem rápido, né, o que eu vou comentar. Eu só vou fazer duas referências. Referência. Primeiro, quando Sandra traz na reflexão dela de querer aproximar o texto dela da verdade, né, de ser verossímil, né, que é o caráter verossímil da obra. E outra questão é a recepção estética, né, da sua obra, coisa maravilhosa, aí as meninas, cada uma com o seu olhar, com o seu recorte dentro de um grande romance, como é esse. E outra observação que eu ia fazer, quando Eva traz os nossos slogans, né, os nossos hinos, que foram repassados até hoje, com a questão do ordem e progresso, e esse é um Brasil que vai para frente. E aí a gente traz um pouco para o mundo de hoje, para a nossa realidade do século do século 22, do século 21, o que que se estão fazendo em nome da fé? O que que até hoje, né, vocês fizeram a travessia, e na história a gente já absorveu essa falácia, eu digo que foi uma falácia, um simulacro do que se propõe como progresso e desenvolvimento, e o que tem por trás disso, né? O que é destruído, uma cultura que é destruída, uma memória que é destruída, para que a gente se iluda com esse progresso, com esse país que vai para frente. E hoje, na nossa realidade, se a gente trouxer um pouco para o mundo de hoje, a gente pode também estar com essa metáfora, né? O que que estão fazendo em nome da fé, né? É um paradoxo muito grande. Aí eu remeto até aquele movimento estético da nossa literatura, que é o barroco, né? Quão barroco não estamos ao fazer alguns tipos de comparações entre o discurso do que se quer convencer e o que é real. E eu estou trazendo isso para mostrar para a gente ver essa linha de construção ao longo da nossa história, da história mal contada, nos livros didáticos, principalmente. Ainda bem que a gente tem a literatura, viu Sandra, para desconstruir o que os livros didáticos tentaram passar para a gente, e a gente absorveu naquele período como um valor de verdade, que essa linha, até hoje, a gente está sendo discutida e está sendo problematizada. O que que estão se fazendo em nome da fé? Então, eu achei muito interessante quando Eva destacou essas nossas ideologias de música e de compreensão do que seria a ordem e progresso para essa nossa realidade. Quero aqui também agradecer a sua presença, agradecer aqui, já vou fazendo aqui os agradecimentos, né, a Eva, a Kalina, pela sensibilidade de ter proposto uma obra como essa, e também fazer um convite, né, já também fazendo convite. Em setembro, nós vamos fazer 5 anos já de mulher, do nosso coletivo Mulheria Unísia Floresta. Estamos aí no Instagram, estamos no Facebook, temos muita coisa construída durante esses 5 anos, talvez muita gente que está nos acompanhando esteja conhecendo agora, mas a gente já tem 5 anos de vida e muita coisa já foi construída. Então, acompanhe aí nossas redes sociais, no Instagram, no Facebook, no Clube de Leitura, curta o nosso YouTube, vai, já tem coisa que Kalina já construiu bastante, e agradecendo assim a parceria, né, do Movimento Mulheres, que está aí com a gente hoje, as meninas aí comentando, refletindo aí com bastante comentário. Estava a Tereza Custódio, estava Alexandre Alves, estava Eliane, estava um monte de gente aí boa fazendo, acompanhando a gente e se deliciando com essa aula que todos vocês nos proporcionaram. Muito obrigada. Tem uma pergunta aqui que
tem relação com o comentário que você fez, Rejane. Uma pergunta para a Sandra Godinho, que está aparecendo aí na tela. Qual a mensagem que você deixa para as professoras da educação infantil e educação, de modo geral, em relação a essa narrativa, na, a perspectiva de currículo nas escolas? Então, não tem ainda, acredito que não, não há uma atenção, né, nem a esse livro, que poderia ser usado para discutir, né, assuntos que são atuais, ainda não há. O Sandra, que poderia ser... Você pensa em fazer para criança também histórias dessa natureza? Porque para criança, eu acho, no caso desse romance, ele poderia ser trabalhado no ensino médio, né, em turmas da EJA também, no nono ano, dá para trabalhar, né? Mas eu não pensei nisso, mas eu acho que a gente pode adaptar para até inclusive histórias em quadrinho, eu acho. Isso. É uma coisa nova. Estou pensando nisso agora, que surgiu a possibilidade. É uma coisa a se pensar. Eva, Ana Luísa, podem fazer as considerações finais. Não, eu vou só fazer uma cobrança. Eu quero muito que você continue nessa literatura mais engajada, mas meu sentimento é que... Eu vou aproveitar que você disse a Kalina, você aqui admitiu que seu favoritismo por João de Deus, não foi? Você está devendo a gente um livro depois para ele falar da relação dele com a mãe. Porque pense no negócio que mexeu comigo foi a relação desse menino com a mãe. E isso eu vou dizer, é muito interessante, num livro dessa natureza, que a gente não fica só mexido com a questão principal a comover a gente, mas que haja questões de natureza dessas relacionais e que também peguem a gente. Então, você conseguiu digamos, uma caracterização de tal modo humana, né, verossímil, digamos, tão... Isso é ok, hein? Eu conheci essa obra aqui, a Sandra Godinho ainda assinava como Sandra Werneck. Ela publicou pela CJA, que é a editora daqui, né, do Clube Ivan. Foi através dessa obra que eu cheguei até o trabalho dela. E essa obra tem relação com a cobrança que eu estou fazendo agora? Não. Não tem. Não, tá. Então, gente, essa relação é um negócio assim... A parte não, ela é concomitante, obviamente, e é óbvio que ela não é a coisa mais importante do livro, mas ela me pegou. E eu acho interessante quando você diz isso, eu digo assim, e o tempo todo que eu li aquilo ali, eu digo, tem algo de Sandra aqui. Quando eu digo isso, gente, pelo amor de Jesus, quando eu digo tem algo de Sandra aqui, não é assim, Sandra mal resolvida com a própria mãe, e de jeito nenhum. Às vezes é uma inquietação nossa por outra coisa, a coisa das relações com a mãe, que não é, que é algo que é complicado para qualquer pessoa, né? Por melhor que seja a relação, obviamente, a coisa de ser mãe, de se relacionar com a própria mãe, de como mãe, se eu que sou mãe, a relação com o filho, né? Então, eu disse, eu não sei, eu digo, mas eu sinto que tem algo aí de Sandra com a mãe, com a figura materna, não dela necessariamente, com essa figura materna, né? E que, óbvio, não era a intenção dela explorar isso no livro, mas escapou. Sabe quando você acha que algo escapou e que vazou? Como então, eu vou contar um segredo em off. É bem off isso aqui. É bem off, para todos aqui. Mas essas questões com filhos e pais, guarda o segredo, né? Mas essas questões assim da relação de pais e filhos é uma coisa também que é muito particular, que eu gosto muito de tocar.
E eu estou escrevendo um livro também, é bem conflituoso. É, aí eu pego pesado nessa relação e eu vou até o extremo e eu até me surpreendi comigo mesma. Mas é, eu vou te, quando ele estiver pronto, eu vou me comunicar com você e vou te enviar esse livro. Ele é bem cruel. Nossa, se ele é mais cruel do que esse. Eu queria só deixar uma pequena palavra aqui, viu, Kalina, se você me permite. E quero dedicar a Sandra esses versos. É uns versos que vai estar no meu próximo livro. Abiaiala Membira Nhenhenguara, que é em tupi e para o português quer dizer Cânticos de uma Filha da Terra. E esse poema, Corporeidade, ele dialoga um pouco com essa tua escrita que sangra. E ele diz assim: a minha escrita eu uso para dizer o que me cala. A minha pele é um mapa de histórias colonizadas. As minhas memórias são rios que teimam cobrir abismos. As minhas vozes desejam acordar ladrões de sonhos. Eva, nossa, que lindo! Para Sandra. Lindo, lindo, lindo. Demais. Muito obrigada. Presentão. Tocou na alma. Eu quero mandar para você. Ele está sendo organizado por Daniel Munduruku, nosso grande Ai, querido. Que maravilha. Muito lindo, muito lindo. A UEBT, querida. Gratidão. Janaína Leite, que é a nossa... ela faz parte do Mulher Unísia, vai trazer para a gente um pouco de música. Gente, que alegria participar dessa live tão linda. Eu não li o livro todo, mas pretendo, e fiquei mais instigada ainda depois dessa aula maravilhosa. A canção que eu escolhi, foi tão difícil escolher, mas eu escolhi essa canção porque o título Maracanã, na verdade, fala da grande festa, e a tradução no geral, que a gente, né, para a gente ganhar tempo, fala da reunião de todos os povos e de cantar, cada povo poder cantar a sua própria história, livre e lindos, em cada um no seu lugar. Então, aqui fala assim a canção. Maracanandê, a grande festa. Murueta Tatupã, Jeressu, Murerê, Iandá, Jeressê. Murueta Tatupã, Jeressu, Murerê, e anda e derecer. Maracandê. Guarani e Maranangua e Berecê, Mureté, Teté, Tupã, Jeressu, Pureru, e anda e Derecê. Murué, Teté, Tupã, Jeressu, Pururê, e anda e Derecê. Murué, Teté, Tupã, Jeressu, Pururê, e anda. Guarani
Imananguara, Iderecê, Ticuna e Tanguan, Iderecê, Tupanã e Tupê. Vários povos que se reúnem na festa da floresta. Essa canção, essa pequena canção, claro, ela se repete várias vezes. Linda Eva tocando os maracás. Ela é da Índia, é de uma Índia Ticuna, que é cantora, artista plástica e já foi presidente nacional das mulheres indígenas. Então, mulheres, estamos juntas nessa luta. Gratidão. E muito obrigada por estar aqui com vocês, lindas. Sandra, Kalina, Rejane, Ana, Eva, amo vocês, queridas, estamos juntas. Muito obrigada, Janaína, por abrilhantar esse momento, né? Encerrar de uma forma assim tão bela, né? Gente, é isso, né? Chegamos ao final da live, né? E Sandra, nós desejamos muito sucesso. Né, que sua voz ecoe, né? E a gente sabe que a literatura representa, é um espaço, né, de representação e permite esse exercício de alteridade. Embora você não seja indígena, mas a sua voz, né, tem se levantado em favor desses povos. E nós temos uma profunda admiração por todo o trabalho que você vem desenvolvendo. Sucesso, querida! Querida, eu tenho que agradecer a vocês, a Ana Luísa, Kalina, Rejane, Eva e Janaína, por estar aqui, por me emocionar, por dar essa oportunidade para a gente poder divulgar. Eu acho que a literatura ela tem essa possibilidade de a gente humanizar. E é com essa arma que a gente vai lutar e poder... conscientizar que a gente só pode viver com outros, nós como um povo diverso, e é isso que a gente tem que imprimir, né? Mudar essa consciência, tirar essa ideia retrógrada de tantas gerações e que tem causado tanto mal, e deixar um pouco a cobiça de lado, porque a cobiça não traz benefício se a gente morre como pessoa, como ser humano, né? Então, eu queria muito agradecer a vocês por estar aqui e por essa oportunidade e por me emocionar. Muito obrigada. Pois. Coração para todas. Obrigada.